Olá pessoal, quem vos fala é eu mesmo, Guilherme, dono do canal Arquivo Comprometido. E hoje venho te falar sobre um assunto um tanto quanto interessante, né? Que é como ser frio e calculista com um método super simples e infalível. A primeira coisa que você tem que fazer para ser frio e calculista: é literalmente parar de acreditar nesses métodos ridículos, né? Vamos voltar aqui para a realidade, né? Vamos aprender que cada pessoa tem sua natureza, tem sua essência, sua própria personalidade. Se você, na sua essência, não é uma pessoa mais fria, o que que tu vai fazer, meu Deus do céu? Vai chorar no banheiro? Não, cara, tu vai viver tua vida. Da, da forma que você nasceu para viver, da forma que condiz com a sua essência. Sabe qual é o problema disso tudo? É que grande parte dessas pessoas que buscam métodos para ser frias e calculista, seja para preencher um vazio ou para trampar alguma cicatriz que alguém deixou, elas recorrem a qualquer método que vê na internet e adentram para a sua vida sem nenhum questionamento. E vamos supor que o seu intuito era ser frio e calculista, ou para parecer foda, ou para ser mais respeitado, ou para pegar qualquer garotinha do seu bairro ou sei lá, qualquer merda que você queria ser. Hoje vocês pode até não ter uma cabeça tão madura, né? Pois para uma pessoa procurar algum método para parecer foda, acho que não é um sinal de maturidade, né? Enfim, aí tu consome esses vídeos de como ser frio e calculista que dizem que você não deve demonstrar sentimentos, né? Você deve ser um cara fechada. De maneira alguma pode sorrir, quase se tornando um sociopata, não é verdade? Agora pensa a longo prazo. E quando tu chegar na velhice, se chegar, né? Tu vai olhar para tua vida e provavelmente vai sentir um arrependimento tão grande, né? De não ter aproveitado os momentos da maneira que você queria aproveitar, de tentar ser um personagem que talvez nem exista. Você vai começar pensar, por que diabos eu fiz isso? E tu vai querer voltar no tempo para aproveitar aquele momento com aquela pessoa especial, e tu vai ver que, infelizmente, vai ser tarde demais. Aquele é o fim da sua jornada aqui na Terra. Percebeu o quão grave, o quão grave é você desperdiçar sua vida querendo ser algum personagem que, de fato, é tudo milimetricamente. Pessoal, deixa eu falar uma coisa. Tudo Nesses personagens é tudo milimetricamente trabalhado Para que ele cause o máximo de impacto em você Para que assim você o admire e queira ser igual a ele achando que vai ser respeitado Mas a realidade pode te surpreender um pouco né E esse arrependimento vem com o tempo Agora veja bem, eu estava navegando no Instagram bastante tempo atrás Que caso você não me siga, pode estar me seguindo E eu encontrei um post de um cara com um perfil totalmente estranho né Sejamos aqui bem honesto, um cara que se dizia bem sucedido e um cara que se dizia aparentemente um alfa. Um cara que no final queria apenas vender um curso de como ter a mentalidade igual de Thomas Shell. Cara, eu fico realmente insano, de verdade. Eu vejo os caras lucrando em cima de pessoas inocentes, né? Eu vejo também uma pessoa inocente, uma pessoa perdida na vida, até mesmo um jovem um pouco mais imaturo vê um curso desse vai lá e compra né E aí ao invés de resolver um problema vai surgir outro problema Tu consegue me entender meu amigo o cara quer tentar ser bem sucedido, ser mais respeitado, pegar qualquer mulher que vê pela frente mas o cara não entende que sempre vai existir alguém que goste de você do jeito que você é na sua essência isso é natural sem esse papo de Macho alfa, frio e calculista? Você acha que nossos antepassados há muito tempo atrás se preocupavam com papo de macho alfa? Os caras estavam lutando para sobreviver. Acha mesmo que eles iriam perder tempo se preocupando em ser frios e calculista? Isso é uma coisa extremamente desumana. Imagina você reprimir os seus sentimentos para tentar ser mais respeitado? Claro, eu não estou falando para você ser um chorão né? ou ser um gado, é claro que não. Mas seja tu mesmo, né, ponderando as coisas. E bom, galera, se vocês quiserem a parte 2, eu quero que tu comente aqui também. E se você chegou até aqui, eu quero te pedir para comentar a hashtag presente, né, para eu saber que não faltou na aula de hoje. Bom, como vocês sabem, vocês que me acompanham aqui, sabem que eu não sou um cara de pedir inscrição, nem like, nem nada. Mas caso vocês acham o um conteúdo interessante, faço o que vocês acharem melhor, tá? Faço o que seu coração mandar. Se você achou um conteúdo agregador de valor, faça o que tu achar melhor, tá bom? Fique à vontade. E bom, meu amigo, eu te desejo muito sucesso, tá? muita paz no teu coração, um forte abraço e até mais.